O item de número 32, processo número 48500-00-4496-2012, muito semelhante ao item anterior, prorrogação da intervenção administrativa na concessionária Enersul. Relator, diretor André Pepan da Nóbrega. Senhor diretor, trata-se de processo análogo, logo vou direto ao dispositivo. Com apoio nessa fundamentação e no disposto nos autos do processo 48500-00-4496-2012, dígito 28, voto pela emissão de resolução autorizativa, como a minuta anexa, a fim de prorrogar pelo prazo de 2 anos a intervenção administrativa na empresa energética de Mato Grosso do Sul, Enersul, com o fim de assegurar a prestação adequada do serviço público de distribuição de energia elétrica e o fiel cumprimento às normas contratuais, regulamentares e legais pertinentes, nos termos do parágrafo 2º, artigo 5º da Lei 12.767, de 27 de dezembro de 2012. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Eu proclamo que a diretoria decidiu, da mesma forma, o processo anterior, por prorrogar o prazo da intervenção por 2 anos da Enersul. Próximo item. 33, são 5 processos aí listados. Prorrogação da intervenção administrativa nas concessionárias Companhia Força e Luz do Oeste, Caiuá Distribuição, Empresa Elétrica Bragantina, Vale Paranapanema e Companhia Nacional de Energia Elétrica, todas controladas pela Rede Energia SA. Relator, diretor Edvaldo Alves Santana. Também é um processo semelhante ao da SEMAT, só que envolve em um mesmo processo um conjunto de distribuidoras, que são as distribuidoras pequenas do Grupo Rede. Portanto, também passo direto para o dispositivo, dado que o fundamento é o mesmo. Com apoio nessa fundamentação, no disposto nos autos do processo, voto pela emissão de resolução, a fim de prorrogar por 2 anos a intervenção administrativa na lista de empresas aí constando dispositivo, com o fim de assegurar a prestação adequada do serviço público e o fiel cumprimento das normas contratuais, regulamentares e legais pertinentes, nos termos do parágrafo 2º do artigo 5º da Lei 12.767 de 2012. É o voto. Em discussão. Só uma sugestão aqui, um detalhe, mas tanto no primeiro do SEMAT como nesse, para padronizar, colocar o prazo de 2 anos, Ah, não é isso? ok. Ele pode eventualmente ser suspenso antes, como imaginamos, né? Mas a prorrogação efetiva não é de até, é Até. dois, né? Ele é preciso. É. Ok. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo então que a diretoria decidiu pela emissão de resolução autorizativa, a fim de prorrogar o prazo, pelo prazo de 2 anos, a intervenção administrativa na Caiuá, Distribuição Caiuá, Companhia Nacional de Energia Elétrica, CNE, Companhia Força e Luz do Oeste, Vale Paranapanema e Empresa Elétrica Bragantina, com o fim de assegurar a prestação adequada do serviço público de distribuição de energia elétrica e o fiel cumprimento das normas contratuais, regulamentares e legais. Próximo item.